Meu Deus nunca falhará, posso crer e descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. Ulisses Lima é um jovem apaixonado por Deus, um jovem apaixonado pela família, um jovem simples que veio do interior do Tocantins, um jovem que se apaixonou pela música católica e hoje leva essa música católica para tantas pessoas. Um jovem muito feliz pelo que faz e muito apaixonado por Jesus Cristo, por Nossa Senhora. Poder em teu nome, o que crer verá o teu agir, tocará teus prodígios, teu braço forte o sustentará. Há poder no teu nome, poder em teu nome, o que crer verá o teu agir, tocará teus prodígios, teu braço forte o sustentará. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz, do teu nome. Há poder em teu nome, o que crer verá o teu agir, tocará teus prodígios, teu braço forte o sustentará. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz, do teu nome. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz. Derruba a muralha, Senhor, marcha à nossa frente, Jesus, todo inimigo cairá ao som da tua voz, do teu nome. O meu ministério de música, ele começou um chamado de Deus através de jovens. Quando eu participava da Santa Missa, ainda lá em São Sebastião do Tocantins, o ministério de música chamado Resgate, né? Eu vi aqueles jovens cantando e a música me alcançou, né? Ia profundamente no meu coração. Tinha uma unção tão grande esse ministério que eu olhava para aquele ministério e falava, eu quero também cantar assim. Mas desde pequeno eu já tinha essa vontade, esse chamado para a música. No ano de 1998, o padre Francivaldo, eu já estava morando com ele, eu morava na cidade de São Sebastião, em 1997, e em 98 eu fui morar na cidade de Axixá do Tocantins. E lá eu falei para o padre,
me ensina a cantar salmos. E o padre Francivaldo me ensinou a cantar a primeira melodia do salmo. E eu fui cantar, até mesmo sem violão, sem nada. Cantei pela primeira vez. Aquilo para mim foi a coisa melhor da minha vida, foi uma realização de um sonho. Então isso eu percebo que quando Deus quer, né? E hoje eu me encontrando nessa situação de evangelizador, com 2 CDs gravados, eu me remeto ao meu passado e vejo o quanto Deus é lindo. Ele já me preparava lá, sabe, acho que no ventre da minha mãe, acho não, tenho certeza, no ventre da minha mãe. Ulisses, eu o conheci em 97, estava começando as épocas de praia lá do Rio Tocantins, e ali eu comecei a perceber o interesse dele pela música, o despertar dele, comecei a motivá-lo a cantar salmos nas missas, e ali fomos percebendo, né, um certo carisma para a coisa. Eu também, quando falo dele, me emociono. Então, Ulisses, eu desejo para você, filho, toda sorte, né, que o Senhor possa ir à frente da tua vida, da tua história, né, que Ele possa derrubar todas as barreiras, todos os obstáculos que estão à frente da tua vida. E como sacerdote, eu quero te abençoar, abençoando a ti, quero abençoar todo o teu ministério, todos os projetos que estão no teu coração, que esses projetos estejam em concordância com o coração de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a minha realização hoje é cantar, servir a Deus, amar e servir, né? Cantar na Santa Missa foi o meu chamado, foi onde começou a minha história com a música católica. Aí ele veio me contar que estava afastado da igreja e eu achei, como ele cantou uma música lá pra gente, eu achei muito bonita a voz dele. Falei, então volta pra igreja para começar a cantar na pastoral. E a gente foi conversando e batendo papo. Depois eu falei, rapaz, você tem que gravar um CD que você canta muito bem. Desejo pro Ulisses tudo de bom, que Deus continue abençoando ele, a voz dele que é maravilhosa, o ministério dele que é muito bonito. E eu tenho certeza que ele vai chegar lá. A minha essência é levar o fogo do Espírito Santo de Deus. O meu ministério pop, chama a música mais popular, né? Mas com essa finalidade de mais carismático, renovação carismática mesmo, muito fogo do Espírito Santo de Deus. Os meninos me apelidam até de Pastor Pipoca. O meu produtor musical, Gregory Júnior, me chama de Pastor Pipoca, por ter esse estilo mais pentecostal, carismático. Posso sentir a unção de Deus descer neste lugar, como a chuva vem limpar os nossos corações. Já posso ver os anjos aqui ao nosso redor, dizendo: Santo, Santo é o Senhor. E nós também declaramos: Vem, Senhor, oh, vem, e estremece este lugar, oh, vem, e estremece este lugar, com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção, com teu poder, com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção. Posso sentir a unção de Deus descer neste lugar, como a chuva vem limpar os nossos
corações. Já posso ver os anjos aqui ao nosso redor, dizendo: Santo, Santo é o Senhor. E nós também declaramos: Vem, Senhor, oh, vem, e estremece este lugar, oh, vem, e estremece este lugar com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção, com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção. Este lugar, oh, vem e estremece este lugar com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção. Vem com teu poder, com teu poder, com tua chuva, com tua glória, com tua unção. Estremece este lugar, Senhor, derruba todas as muralhas. Aleluia. A minha maior influência musical chama-se Valmir Alencar. Sou completamente apaixonado pelo seu ministério. Eu estou em oração, eu estou ali pedindo a Deus, conversando com Deus, e de repente vem a música. Eu fiz uma música agora recente, que eu não reina sobre mim. Eu estava na missa, no momento de oração. Então não existe um momento certo, né? A ação do Espírito Santo, o Espírito Santo a gente não comanda. Ele age quando quer. E a gente só se coloca como instrumento e a graça de Deus acontece, não é verdade? Então as minhas composições nascem quando o Espírito Santo de Deus quer. O meu objetivo como cantor católico é anunciar Jesus Cristo para o mundo. Essa ousadia do Espírito Santo de Deus em mim, te anunciar, não me cansar jamais, não desistir, porque já passei por muitas provas, já desisti, algumas vezes tentei desistir, mas Deus Ele nunca falha, Deus é fiel e Ele tinha um propósito para o meu ministério, para a minha vida. Ulisses Lima, este garoto e meu filho espiritual, talentoso, e é com grande orgulho e com amor que eu posso falar sobre esse jovem. Um jovem talentoso, simples, humilde. Um jovem que prega e canta e louva o amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu abençoo, Ulisses Lima, a tua missão, e por onde você passar, leve este amor, leve esta paz através da música. A música que mais me define chama-se Deus Nunca Falha, porque ela fala muito sobre a minha história, de tudo que eu passei, de tantas lutas. Sou um rapaz jovem, mas que passou por muitas lutas, né? Muitas noites escuras. E essa música retrata exatamente isso. Deus me colocou num lugar seguro, onde hoje eu posso levar a palavra de Deus, né, com mais amadurecimento, maturidade. O Deus que nunca falha, nunca me abandonou. Em
meio à tempestade Ele me abrigou e me colocou em um lugar seguro. O Deus que nunca falha é amigo fiel, escuta quando chamo em minhas orações. Não tenho segredos, com Ele eu não tenho medo. Falhou com Moisés e o mar atravessou. Não falhou com Daniel e da cova o livrou. O meu Deus é o mesmo ontem, hoje, sempre há de ser poderoso nas guerras. Ele tem todo o poder. Meu Deus nunca falhará, posso crer. Descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. Confio em ti. Eu confio em ti, ó Deus. O Deus que nunca falha, nunca me abandonou. Em meio à tempestade Ele me abrigou, me colocou em um lugar seguro. Não falhou com Moisés e o mar atravessou. Não falhou com Daniel e a cova o livrou. O meu Deus é o mesmo ontem, hoje, sempre há de ser poderoso. Ele tem todo o poder. Meu Deus nunca falhará, posso crer. E descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. O meu Deus nunca falhará. O meu Deus nunca falhará, posso crer. Descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. Confio em ti. Meu Deus nunca falhará, posso crer. Descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. O meu Deus nunca falhará, posso crer. E descansar é por mim, meu Senhor, em ti confio. Confio em ti. Apenas creia, porque Deus nunca falha. Aleluia, Jesus. A base do meu ministério é a minha família. Sem ela eu não consigo, não chegaria até aqui hoje. Deus me abençoou muito porque eu tenho duas filhas lindas, Samela e Larissa, a minha esposa Pamela, toda a minha família, meu pai, minha mãe, todos os meus amigos, os músicos que tocam comigo hoje, os sacerdotes principalmente, Padre KT, que hoje é meu diretor espiritual, Padre Edson Vander, né, Padre Carlos, Padre Gonçalo de Teresina, Piauí, que tem sido uma bênção na minha vida. E o padre que iniciou, que me criou, o meu pai de criação, o pessoal me chama filho do Padre Francivaldo, com muito orgulho, que eu amo muito o senhor Padre Francivaldo.
todas as famílias do Brasil e do mundo sejam edificadas na rocha que é o Senhor. Construí a minha casa sobre a rocha, no lugar mais alto que eu encontrei, para que o meu lar ficasse mais perto da presença do Senhor. E ali a minha família está segura dos perigos e dos ataques do mal, fortalecidos no amor que alimenta, essa aliança que jamais vai se quebrar. A minha casa está firmada na rocha inabalável que é o Senhor. Se o vento soprar, não vai nos abalar, Cristo não vai deixar, foi Ele quem falou. Filho, sou teu Deus e cuido do teu lar. Abençoa, Deus, as famílias do Brasil. E ali a minha família está segura dos perigos e dos ataques do mal, fortalecidos no amor que alimenta, essa aliança que jamais vai se quebrar. A minha casa está firmada na rocha inabalável que é o Senhor. Se o vento soprar, não vai nos abalar, Cristo não vai deixar, foi Ele quem falou. A minha casa está firmada na rocha inabalável que é o Senhor. Se o vento soprar, não vai nos abalar, Cristo não vai deixar, foi Ele quem falou. Filho, sou teu Deus e cuido do teu lar. Filho, sou teu Deus, eu cuido do teu lar. Deus está conosco todo dia, Ele abençoa as nossas famílias. Aleluia! Amém, Jesus. Se hoje eu estou aqui na Canção Nova, é porque Deus usou o Padre Francivaldo para resgatar aquele jovem lá do Tocantins, para estar aqui hoje na Canção Nova, realizando um grande sonho, cantar. Aquele jovem que iniciou cantando um salmo, lá com o Padre Francivaldo, ele vai estar lembrando disso, ele vai estar assistindo esse programa, ele vai lembrar que ele sentou comigo e me ensinou uma melodia simples, assim como Nossa Senhora é simples, e é por isso, pela intercessão dela, que eu também estou aqui hoje. Aquela simplicidade de Nossa Senhora, aquela melodia, eu estou aqui hoje para anunciar para vocês que estão me vendo hoje o reino de Deus, e que não há nada melhor nesse mundo do que agradar a Deus, do que fazer a vontade de Deus. Somos falhos, é verdade, muitos limitados, fracos muitas vezes, mas se estamos com Deus, Ele nos fortalece, Ele nos sustenta.
Ele nos edifica. E é por isso que eu estou aqui nesse programa hoje, porque Deus nunca falha. Como negar que sou teu filho, se és a escolhida do Pai, se o próprio Deus te elegeu e me deu por minha mãe. Como resistir ao teu amor, peregrina da fé, intercessora e mãe de Deus? Como resistir ao teu amor? O anjo Deus enviou para declarar que tu és cheia de graça. Quem sou eu para não te amar? Ave Maria, cheia de graça, o teu ventre me trouxe a salvação. Santa Maria, bem-aventurada, Mãe de Jesus e minha mãe. Eu me consagro, mãe, eu me consagro ao teu imaculado coração. Eu me consagro, eu me consagro ao teu imaculado coração. Eu me consagro, mãe, Ave Maria, cheia de graça, o teu ventre me trouxe a salvação. Santa Maria, bem-aventurada, Mãe de Jesus e minha mãe. Eu te amo, mãe. CançãoNovaPlay.com. Assine já!